Eu quero ver todo mundo aí de bem com a vida. A BDA Digital é a mais nova competição da Batalha da Aldeia, numa temporada aí de quarentena. Iniciamos esse projeto para trazer voz a vocês, a todos os MCs que estão em casa, aqueles MCs que querem uma oportunidade de estar aqui presente conosco. Então, mano, máximo respeito a todos vocês que estão com a gente hoje. Salve. Salve Miguel, tranquilidade, guerreiro? Tudo, mano. Tá falando de onde? Praia Grande, litoral de São Paulo. O Coelhinho tá aparecendo aqui! Salve, salve Praia Grande! Salve. O cara se acha foda, mas eu te refuto, mano, aqui na improvisação. Hoje eu te deixo a sete palmos do chão. Como assim, a sete mãos no chão? Tá ligado? Você tá de sacanagem? Olha como eu vou fazendo o verso, você é muito fraco, por isso que na batalha é mó viagem. Sete palmos do chão. Você sabe, você é Zé. Você vem a sete palmos do chão, só que não é polegado, eu te bato com fé. Death Note, eu te jogo, meu parceiro, porque nessa batalha é o seu abismo. Me joga, mas mano, mantenha calma. Eu não vou te jogar no Death Note, eu vou te jogar pro inferno. Eu vim buscar tua alma. Mas o Bob até falou que o raio não cai duas vezes no mesmo lugar. Mas mano, não se esqueça, só que minha rima é tipo choque, então raio vai cair na sua cabeça. Então, sabe né parceiro, porque hoje na rima aqui eu tô avante. Meu nome é Prendo, só que não somente meu parceiro, eu sou predominante. Ele me desanima, é o Pedro, o Bob falou pedreiro. Ele não tem a construção de rima, não constrói uma rima boa que mostra o meu mano minha rima errada. Ele não tem construção de rima e o tijolo hoje voa na sua cara. Mas é tipo Minecraft, falando de construção. Só que agora, meu parceiro, eu vou chegar nessa improvisação. Então, é tipo Minecraft, mas agora, meu parceiro, tu é o delinquente. É tipo o personagem principal do Minecraft, porque o Predo esteve na sua mente. Conheço um cara que é da noite, da madrugada. Veio batalhar contra o KG, só deu travada. Disse que a culpa era da conexão, mas KG colocou ele em uma outra estação. Mano, conheço um cara que manda mal. Tá pior que auxílio emergencial. É o KG, mano, vai se fuder. Quem grita com cara e parceiro, pergunto, cadê? Corona, tô passando uma visão através do rap e é das lona. Presta atenção aí, meu parceiro, na levada. Desculpa, você é fraco e não aguenta na levada. Minha rima tem disciplina, cê tá no semáforo, ficou verde, agora eu vou passar por cima. Aguenta a pressão, parceiro, assim que é, aqui é nova era, parceiro, sou Jaguaré. Uê! Bora, salve salve RP, salve salve Big Chang. Salve, salve, salve Bob. Firmeza total, RP, você fala de onde? Sou de Afonso Cláudio, pô, Espírito Santo, interiorzaço. Afonso Cláudio, Afonso Cláudio, olha o nome da cidade do parceiro, velho, Afonso Cláudio, e como que chama quem mora aí, velho? Mano, é Afonso Claudense, velho, tipo, é bem simplão mesmo. É uma brisa, hein? E aí, Afonso Claudense, da hora, velho, e olha lá o Big Chang, é do Amazonas, é isso mesmo, Manaus? Exato, meu mano, Manaus, Amazonas, e é isso. Aí sim, ó. Tem um cara aqui, ó, o Scalibu. Eu sou dessa porra de cidade. Deve ser um amigo. Quer parou aí para RP? O cara tá divulgando. O cara tá divulgando aí sim, pai. Aí sim, ó. Aí, representou, mano, representou. Meu primo aqui do lado divulgando a batalha, pô, dá uma ajuda pra. Pode crer, guerreiro, pode crer. Então. O BDA Digital é uma coisa mais linda que vocês já fizeram, mano, dando oportunidade pra galera do interior zaço, que nem tem nem batalha por perto. Da hora, irmão. Eu, deixa eu te dizer, pra eu ganhar dessa batalha, vou ter que me merecer. Vou ter que merecer, vou ter que mandar meu flow. Nessa rima improvisada, eu vou te mandar pro escafundão. Ai que sem dó, não é escafundô, tem um flow, aqui de ti eu tenho um dó. Pega essa visão que eu sou incrível, pra ganhar tem que merecer não, pra ganhar de mim é impossível. Salve meu parceiro, eu vim pra improvisar, nessa batalha eu vou tentar te ganhar. Mas meu parceiro, muita calma, a batalha não acabou, esse primeiro round foi seu, mas na próxima vou voltar mais forte pra batalha.
Mas na moral, sigo deslizando aqui no Beats. Não sabia que esse primeiro round tava mais entregue do que o Uber Eats. Pega a visão, meu amigo, é no improviso. Te ganho, pois o meu freestyle é o que eu preciso. Uê! Tô rachando o bico aqui, batalha, mano. Véio. É a primeira batalha da sua vida, ô RP? Primeira, pô. Primeira, mano. Daqui olha. Na minha cidade, nem por perto tem batalha, velho. Caraca. Tranquilidade, demonstrando aqui na batida meu sentimento. Não importa se você é iniciante, aqui na batalha você só peca de tempo para mim. Então pega a visão, olha o papo desse cara. Aqui no verso sem treta, que porra é essa, Bob? Colocaram um fusquinha pra batalhar? Contra o Mono Carreta? Fusquinha é o caralho, aqui é Fuscão Preto. Não aguenta ganhar a batalha, então toma no carreto. Você não é MC, você é muito fraco. Vou te mostrar como é que se faz rap de verdade do teu otário. Olha o papo desse cara, tá falando muita merda, nem sei o que eu posso te responder. Até porque aqui eu não sou otimista que nem Clarence. Na verdade, pra te responder, só meu silêncio. Teu silêncio é teu melhor, isso tá explicado. Porque teu rap é muito fraco na rima, tu não improvisa. Tu é tudo decorado, não faz uma rima boa. Por isso que RB vai te mandar pra outra entrevista. Pra outra entrevista melhor. Menor, pega essa visão que no rap não tem um atalho. No caso você falou de entrevista, se fudeu, é melhor arranjar outra. Porque rap não é o teu trabalho. Vai pegando essa visão, olha o papo desse cara, fala muita merda. Incrivelmente, né? Rimando ou calado, mesmo assim eu sou um poeta. Visão, parceiro, eu tô no bang, eu não tô aqui por ninguém. No AM eu sou apenas o Big Shang. Big Shang é o caralho, pra mim você é apenas uma cópia do W. E aí, menor, vou te dizer, seu rap é muito fraco e vou te desmerecer. Então deixa eu falar, aqui aperto o play, menor e W, deixa aí, esses dois eu já ganhei, então passa pro próximo, essa aqui é a visão, pronto pra acabar nessa batalha, que MC vacilão. Não, você se fudeu, tá ligada, mana, que eu tô pronta pra espanar, todo sonho é possível, basta só você acreditar que tudo vai se realizar. Mano, nessa você se fudeu, todo sonho é possível, menos o seu. Tá aí, já chega te esculachando, cê sabe no que está ali, eu já chego te matando. Todo sonho é possível, menos o meu, se eu ganhar então vai reclamar com Deus, porque é ele que sabe de todas as coisas, você não sabe de nada e tá falando merda à toa. Mato hoje e amanhã seu funeral. Ei, tá ligado, mano? Vem com essa zima decorada aqui pra, tá ligado? Eu chego aqui no free. Seu nome é Saué, mas na rima você só dá migué. Eu não dou migué, eu rimo na hora. MC Saué, as mina adora. Se ligar, meu mano, eu rimo aqui agora. Tá ligado, mano? Eu não, aqui ninguém decora. Tá ligado, mano, que agora eu tô desenvolvendo. Você é um bosta e nessa rima aqui eu vou desenvolvendo. Então se liga, mano. Se liga, meu papo, mano, que meu... Você vai mamar. O cara vem falar de pau e não aguenta. Falar pederastia, hoje o Chitara que te aposenta. Pois cê tá no dilúvio, hoje eu te mato. Hoje se não me engano, se tivesse com a viúva. É, ó, já que é pra falar putaria aqui na improvisada. Tu foi pra cama com três mexicanos e tu ficou cantando lá com o Karatia. Porra, meu mano, que agora a W vai te amassar. Se liga no papo, meu mano, que eu vou ser. Cheguei pra te gastar teu... Aberto do que porta de bar. Porra, meu mano, que o freestyle eu mando bem. Se liga no freestyle, meu mano, que é mais de 100. Começa a mamar, o cara é clichê. Fala de Orochi, cê é fantoche. Por isso na batalha te chamo de espantalho. Cê vai gritar, hoje cê vai apanhar pras palhas. Tá ligado, mano, que eu fecho sem hype. Me chame de Orochi, que eu te chamo de Mike. Porra, meu mano, que agora no freestyle eu mando bem. Tu deu c*** na pop 100. Se liga no pop, meu mano, que W vai te amassar. Você quer me amassar, mano, cê é fraco. Venha de speed e eu vou mostrar que eu disparo. Que eu sigo remando, meu mano, é pedrada na tua cara. Cê não tá aguentando, cê fala asneira. Então, faz uma agrada esse menino aí. Pode mandar um recadinho pros caras da live? Pode sim, irmão. Galera da live, seja como eu, mano. Ontem eu me inscrevi na expectativa, mano. Ontem eu fui o 29º, isso prova. Você tem que acreditar até o fim. Se você não acreditar, ninguém vai acreditar. Caraca, velho, isso aí, mano.
que der e vier, chame o Big de Chico Xavier, prevendo a sua derrota pra ver que tu é chacota. Então nessa vitória aqui pode crer que é a minha história. Tá ligado, mano? A minha rima impera. Quem decide isso não é você, tá ligado? É a plateia. Então, meu parceiro, se liga o que eu vou dizer. Cala a boca, meu parceiro, porque você vai perder. Tá ligado, meu parceiro? A minha rima é sagaz. Você é tipo Curupira, suas rimas só andam pra trás. E agora eu te falo que você não vai ganhar. Na sua cara é só tiro de AK. Nada a ver, você é incompetente. Você que anda pra trás, eu tô com as ideias lá pra frente. Coisa que cê não pega, essa aqui é minha visão. E nessa batalha eu demonstro que eu sou campeão. Tá ligado, a minha zima é kamikaze. Se eu fosse incompetente, não tinha passado da primeira fase. O bagulho é louco, tô pronta pra explanar. Cala a boca, meu parceiro, você não vai ganhar. Claro que eu vou ganhar na tragédia. Do Travis Scott e até no Boom Bap. Carrego o Paraná nas costas igual o Orochi carrega o trap. Tá ligado, mano? Falo pra tu. Eu sou o mais brabo do sul. Ah, tá ligado, meu mano, que eu tô rimando lá em plena batalha da aldeia. Tu enfiou o peixe no cu achando que ia virar sereia. Porra, meu mano, o WE vai te gastar. Se liga no papo, meu mano, que WE vai te amassar. Ei, você não lava a bunda. Tá ligado, mano, eu chego sem caô. Eu sou muito bom e nessa rima aqui eu vou vencer. Tá ligado, meu mano, que tu é tão feio que é. Chega a ser um nível esquizofrênico. Tu usa minha de papel higiênico, porra, meu mano. E agora eu cheguei pra te matar. Pega o tá, vem! Imagina a BDA! Vai! Ryan! E agora, meu mano, WV explana bem aqui na imprensa improvisada. Você que ficou, diz que ia pegar a espada do Chitar. Nada a ver, o seu papo você sabe, você fala tá de espada. Por isso que na batalha você sabe que eu vou além. Falando de espada você tá incomodado. Por isso que você pega na espada do He-Man. Ei, mano, pode até deitar. Você sabe, espera que eu torça. É porque você pega na espada do He-Man. Você bota na boca aí e fala, eu tenho a força. Quando você não vem, eu me sinto num dia frio. Quando você não vem, não vejo beleza na flor. Não, quando você não vem, todo jardim perde a cor.